Haja água. Tá muito seco o material, né? Me escuta, Asgão. Produção no 12, está no tratamento da camada. É bonito o processo, né? Homogenizando o material aí. Robinho na 140. O Valber na 140 também. E ataca aqui, mano. Duplicação da BR-381, lote 3. Construtora Brasil. Galera que tava com saudade dos vídeos no canal aí. Você não tá na operação das brutas mais não, mas tamo aí. Acompanhando de perto isso aí. Aprendendo um pouquinho aí. Ataca chia. A pista nova vai passar aqui. O material fica show. Isso aqui é pra quem gosta, é bonito de ver, né? Ah, sai equipamento zero. Essa aí, pra quem não conhece, é a GPS. Patrão GPS aí, é o Valber. Como tá sem base aí pra ele correr, ele vai dando uma força pras outras patrão aí, mas não pode esforçar muito não. Muito talento. Pensa.
Lá vem o índio de novo. É isso aí, pessoal. Estaludinho de leve aí. Um na frente ali, na outra patrol ali. Adriano, ferramenta também. Valeu, é isso aí. Vou estar postando de vez em quando um videozinho simples aí da obra aí. Tá todo vapor. Abração aí pra todo mundo aí que tá ligado no canal do Ramon aí. Valeu. Tamo junto, galera. Não salve aí. Beleza? Tamo na atividade aí. Show de bola. A obra tá comendo solto. Valeu.